Olá, viemos ver o resultado da nossa nova resina. Cá está ela. A Glass 10. E estas foram as primeiras tentativas. Ela tem uma capacidade de fluidez muito boa. Olhem só a superfície, não tem absolutamente bolhas nenhumas. Entrou perfeitamente nos cantos dos moldes. Epá, e os resultados são muito bons. Esta para fazer bijuterias, ainda é melhor. E bem, agora vamos desenformar aqui umas coisinhas novas que a gente fez. Ora, vamos ver. Portanto, ela está quase curada, portanto é uma boa altura para desmoldar e depois tirar estes pequenos pormenores. Quando ela já praticamente terminou o processo de cura, é muito bom para depois pôr um bisturi, um X-ato e arranjar um pequeno canto. Ou fazer os furos. Isto tem uma qualidade excelente. As outras resinas já eram muito boas. Epá, e esta realmente é absolutamente maravilhosa. Eu não podia estar mais feliz com o resultado. Os cantos das peças estão perfeitos. Não tenho que fazer quase acabamento nenhum. É só mesmo tirar um excesso ou outro de produto que tenha ficado. E este é o resultado. Eu não podia recomendar mais esta resina. A FMS Resinas está de parabéns, porque isto realmente é absolutamente maravilhoso. A qualidade é excepcional. Tem uma qualidade de brilho e de transparência brutais. Como é muito fluida, como disse anteriormente, ela é muito fluida e entra perfeitamente em moldes mais pequenos, mais finos, e dando os 2 minutos de espera depois de misturar o componente A e o componente B, já mistura, faz sempre algumas bolhas, como é normal, mas deixar repousar, não se esqueçam de seguir sempre as instruções das resinas FMS, se deixarem repousar 2 minutos. As bolhas desaparecem totalmente e o líquido fica impecável para depois fazermos as nossas peças. Muito obrigada, FMS. Isto realmente é espetacular.